The race for the House Cup continues. Ravenclaw. Hufflepuff. Hufflepuff. Slytherin. Tem 5 pontos pra definir, sim. Gryffindor. Tudo a pontos. Gryffindor are in the lead on house points. The race for the House Cup is heating up. The Dungeon? Onde que é The Dungeon? Não sei onde é Dungeon, gente. Onde que é o Dungeon? Será que é um dungeon? Não estuda essas crianças, só fica tomando treta do calor. Let's go and give Snape his missing potion. We'll be in big trouble. Then again, maybe. Ah, Potter has found the sloth brain. Was it so? Uns Lodding brain. Heading for potions class, Harry. Don't be late. Snape's a royal pack. He's always looking for. We need green. Bring us the beans. At last, Harry. I have an idea with a stolen. Come on, Harry. Bora, fazer poção. Potion class. Como é que eu tenho que acertar a sequência de botão? Pô, a pior coisa que eu faço é esse. Meu Deus. Now pay attention, Potter. To mix a Wiganweld potion, first activate the cauldron. Then you have to press the three symbols indicated until the cauldron fills. If you manage to fill. Your turn, Potter. Good enough. Only a fool would expect better. Potter, I've never seen such. Aqui é a parte do troll, né? No 1 também. Ih, tá bom, bicho. Vou jogar em 1. A vara que drava! Eu vou me enfiar nesse buraco sozinho também, né? Já começa por aí. Ah.
Harry, it's me, Raymond. Can you see my kitten? Seu gato ainda não. Vem, gatinho. Miu. Miu. Miu, vem, gato. Vem, gatinho. Onde está o gato? Vem, gato. Vai, gato. Sucinda. Maré. Wingardium Leviosa. Thanks, Harry. Here's a famous witches and wizards card for you. Edgar Struga. Edgar Struga, 17th inventor of the. Tá, abriu qual porta?
Olho pra mim. Até enquanto a parede que vai que eu dou Day. Bora! Em cima do bagulho, não caiu. Ele tá em cima do bagulho, não caiu. Não, roubou.
Feijão, feijão, feijão. Firefly Room. É isso? Foi bem rápido. Firefly alguma coisa. Quero. Eu acho que não é nesse que eles usam a capa da invisibilidade, ou é? Não lembro. I wasn't expecting you back. So give me those fireflies. Now leave me in peace, Potter. Your defense against the dark arts class with Professor Quirrell is about to start. Tá bom. Tá bom, Snape. Não seja assim. Não seja assim, Snape. Aqui, gente. Quem será? Aqui na frente, né? Que eu vou esperar pra pegar no momento certo. Se estiver endireitando, eu vou. Rápido o pulo, vale a pena, senão trava ali naquela parte que a gente tá aqui, não vai poder ficar aqui, ó. Ih, passei direto. Esse negócio complica, né? Tempo pode ver ponto. Tá tentando, mas tá difícil. Tá. Thank you.
You're late for your defense. Gather round, class. I'm Professor Quirrell. You may today we'll learn a most powerful spell, Verdimilius. Verdimilius. Get ready. That was good. Excellent. Perfect. Concentration, please. It's going to get difficult. Keep trying. That was good. Excellent. Perfect. Watch out for this one. Oh dear. That was good. Excellent. Perfect. You may now enter the chamber one at a time to practice the Verdimilius spell. Now, Harry, let's see how you defend yourself. First, cast your Verdimilius spell toward the darkness. Observe how... Good luck, young wizard. Verdimilius! Verdimilius! Morri. Não tô aí, falhou, gente. Morri de novo. Verdimilius! Impressive. Harry, I've been waiting for aid. Do you remember that Dumbledore said that the upper castle is out of that must be... Let's split. Good luck, Harry. Good luck, Harry. Someone's been practicing the dark. Resta ali, Dark. Oh, filho de uma puta, desgraçado! Eu tinha que ir? Nem sei. Someone has been casting spells of the dark arts, Harry. The exit to the dark. The actual. Ah!
Vai dar uma deslizada. Poção encendida, encontrei. Não sei. Também vou guardá-la pra atacar. Why, it's Potty Wee Potter. Oh, I'm pain. Young Potter, you're everyone. If you look in a mirror, it surely will crack. The best. Tava ali que eu vi. Eu tô indo. É pra cá mesmo, sei lá. Não tem nome as portas, tô indo só. Aí tem evolução, mas eu não sei se tô indo lá assim aqui. Objetivo. Nem sei.
que eu tenho que quebrar esse feitiço? Ô, filha da puta do caralho! Todo caralho! Da puta. Meu Deus! Isso, mexer esse controle aqui, gente. É muito intensivo. Três negócio. Pelo jeito tem que fazer isso aí mesmo. Agora voltar pra lá vai ser uma história bem difícil, né? Porque eu já vou estar perdidaço. Na voltada eu vou estar perdido. Mais dois.
Pendo! Toma essa, eu fiz uma égua. Tá mais de zóio. Flipendo! Bota mais de um zóio verde. Cadê o zóio verde? Vai ter que achar isso aí. De uma égua. Tem um caminho aqui. Tem que achar um caminho aqui. Poder. Controle do raio, daqui a pouco eu vou jogar ele na parede. Acho que era vermelho, né? Achar essa verde, onde que tá essa verde? Ih, quase caiu. Deve estar pra cá, então. Cara, não achei essa verde, não.
falta uma só. Tem um caminho que eu não vi por aí. Eu vim pra cá, eu vim 22, então deve ser pra cá. Deve ser pra cá, não tem muito escuta lá. Pra baixo eu fui, fui. Meu Deus, passei direto. Meu Deus, onde eu vou cair? Eu voltei tudo. Fui lá do outro lado e voltei tudo. Vou por cima, acho. Por cima tem caminho, não. Tem um caminho lá, né? Querido, eu tenho que voltar. Vou me levar pra lá, eu direto. Não tem que cair o caminho agora de volta. Difícil. Meu Deus, passei direto. Well done, Harry. You've dispelled all four curses. Whoever put them there really will. Don't mind. Don't be late. Preferably transfigured. Aqui eu lembro do filme 1, Harry Potter tem a pedra, que ele vai lá, depois vira a pedra no espelho. Guarda no espelho.